os nobres conjurados, nobres de Lisboa, tinham ido a Vila Viçosa e tinham convencido o Duque de Bragança, Dom João, a aceitar a coroa portuguesa. O novo rei mandou imediatamente reunir as cortes em Lisboa e pediu a todo o país que o ajudasse a defender a independência restaurada de Portugal. Ele próprio deu o exemplo, oferecendo todas as joias, e eram muitas e valiosas, que tinha acumulado no seu palácio de Vila Viçosa. Foi resolvido também nessas cortes entrar com 2 milhões de cruzados para as despesas da defesa nacional. Uma quantia superior a quaisquer valores que então tivessem sido orçamentados em Portugal. Como era possível que um país que estava há 60 anos sob a dominação de um rei estrangeiro, que tinha o seu comércio bastante arruinado, com os negócios da Índia numa completa decadência, com a marinha mercante praticamente destruída, como era possível que esse país ainda arranjasse 2 milhões de cruzados para ajudar a guerra? Bom, há uma palavra que explica tudo. Essa palavra é Brasil. Durante a dominação filipina, tinha aumentado muito a exploração económica do Brasil. Nos primeiros tempos, eles apenas exportavam pau-brasil, mas não tardou que aproveitassem os terrenos férteis e instalassem os grandes engenhos de açúcar, depois as grandes plantações de tabaco e, em breve, aventureiros portugueses, os bandeirantes, rasgaram os caminhos do sertão e foram para o interior, onde criaram grandes manadas de gado que fizeram do Brasil o principal fornecedor de cabedais da Europa. Entretanto, em Portugal, a guerra continuava. Foi uma longa guerra que se prolongou durante 27 anos. Houve ocasiões de grande perigo, em que uma espécie de mobilização coletiva trazia às fileiras milhares de homens que eram armados à pressa e que travaram as grandes batalhas da Guerra da Restauração. Eu estou a falar-lhes nisto diante da porta da Fortaleza de Estremoz, porque as campanhas mais importantes deram-se aqui no Alentejo. Foi por esta porta que saíram as colunas de camponeses armados e soldados regulares. Foram a correr e em Elvas obrigaram um exército com 30 mil soldados regulares que cercava completamente a cidade a levantar o cerco e entraram na cidade sitiada. Essa ajuda popular foi decisiva. Bom, também acontecia que do lado espanhol havia grandes dificuldades. Tinham-se acabado as minas de prata do Peru, a Espanha estava envolvida em conflitos militares numa grande parte da Europa, tinha que atender a várias frentes e isso nunca tornou possível que concentrassem todos os esforços em subjugar a revolta de Portugal. A guerra custa sempre muito dinheiro e as dificuldades económicas refletem-se sempre no plano político. São essas dificuldades que explicam que em 1668 o rei, que é o Afonso VI, um homem muito diminuído, foi deposto do trono e substituído pelo irmão, Dom Pedro II, e é Dom Pedro que nesse mesmo ano estabeleceu um acordo de paz com a Espanha. A Espanha reconhecia finalmente a independência de Portugal, mas logo depois de feita a paz, em 1668, o Conde da Ericeira procura restabelecer a independência de Portugal sob o ponto de vista económico. Cria fábricas de papel, fábricas de vidro, fábricas de cortumes, os cabedais, os arreios dos cavalos, são feitos em Portugal, fábricas de sedas. E durante o século XVII e até aos princípios do século XVIII, todos os portugueses tinham orgulho
em andar vestidos com roupa feita em Portugal. Isso, sim, era a verdadeira independência. Já nos últimos anos do século XVII, 1698-99, foram descobertos grandes aluviões de ouro numa região do Brasil que, a partir de então, recebeu o nome de Minas Gerais. O Brasil, até 1760, ano em que os aluviões começaram a esgotar-se, produziu cerca de 1000 toneladas de ouro. Tudo se resumiu a um enriquecimento temporário das finanças do Estado e à formação de algumas, mas poucas, fortunas particulares. O rei Dom João V, que reinou em Portugal durante toda a primeira metade do século XVIII, com esses recursos, promoveu a construção de algumas grandes obras públicas. A mais célebre é este convento e palácio de Mafra, que ocupa realmente quase todo o reinado e que absorveu uma grande parte dos recursos vindos do Brasil. Construiu-se no Rio de Janeiro o Palácio do Governo, que é também uma outra grande construção. Além disso, fez-se o aqueduto das Águas Livres, mas esse já com dinheiro do Real d'Água, portanto um tributo popular. O rei, também com o dinheiro do Brasil, pôde intervir em alguns problemas europeus, como na Guerra da Sucessão de Espanha e, por exemplo, na defesa da Europa contra os turcos, na Batalha Naval do Cabo de Matapã, que destruiu a armada turca e salvou a Europa de uma ameaça iminente. Uma excelente imagem para ilustrar essa política de prestígio do rei Dom João V é o coche que está junto de mim. Chama-lhe o coche dos oceanos e foi construído para tomar parte numa embaixada mandada pelo rei de Portugal ao Papa no ano de 1716. Chama-lhe coche dos oceanos porque na parte de trás tem o Oceano Atlântico a dar a mão ao Oceano Índico. E esta cena é presidida por Apolo. É uma alusão evidente ao papel que Portugal tinha tido nas navegações. Há aqui outros coches dessa época e, designadamente, um dos coches em que o próprio rei Dom João V se deslocava nas suas cerimónias na corte de Lisboa. O rei Dom João V morreu em 1750 e sucede-lhe o filho primogênito, Dom José. Nós pouco sabemos das ideias de Dom José, porque ele escolheu logo para o governo um homem que tinha uma certa experiência na vida diplomática. Esse homem chamava-se Sebastião José de Carvalho e Melo. Em recompensa dos seus serviços, o rei deu-lhe depois o título de Conde de Oeiras. Estou-lhes a falar em Oeiras, aqui em frente do palácio que ele mandou construir quando era ministro. Depois, o rei deu-lhe ainda o título de Marquês de Pombal. É das figuras mais discutidas da história portuguesa. A política pombalina obedece a quatro eixos fundamentais. Primeiro, o absolutismo real. Destruir todas as forças que podiam, de alguma maneira, limitar o poder do rei. Essas forças eram, por um lado, a nobreza, e daí ele ter liquidado as mais altas figuras da nobreza, era o clero, mas sobretudo os jesuítas, que eram os confessores das pessoas da família real e que dessa maneira tinham um controle da política enorme, expulsou os jesuítas
e chegou a conseguir que Roma abolisse a Companhia de Jesus. A segunda característica era modernizar as estruturas do Estado. O Estado que ele conheceu estava enfraquecido depois da Guerra da Independência. Ele introduziu reformas no exército, fez um exército moderno. Na justiça, fez novas leis. Na fiscalidade, organizou de nova maneira os impostos. Nas escolas, fez a reforma da universidade, de maneira a dar-se ali um ensino de tipo moderno. Uma das reformas importantes que ele fez foi acabar com a distinção entre cristãos velhos e cristãos novos. Distinção que no seu tempo já não fazia sentido nenhum. A terceira característica foi fomentar a economia capitalista e apoiar-se sobretudo numa classe de gente rica, a alta burguesia, que tinha nascido do ouro do Brasil. Funda grandes companhias para o comércio interno e externo. É especialmente importante a Companhia dos Vinhos do Alto Douro, que tinha o exclusivo da produção e venda do vinho do Porto. Até então, eram os grandes empresários ingleses quem tinham nas suas mãos esse comércio. Depois, com a Companhia de Pombal, passa a ser o Estado e os empresários portugueses. A quarta tendência do consulado pombalino é uma tentativa de modernização do ensino em Portugal. Eram os jesuítas que tinham o ensino secundário, ele tentou substituir isso, sem êxito, pelo Colégio dos Nobres, e ele também tentou fazer uma reforma profunda da Universidade de Coimbra, baseada nos princípios modernos, do saber moderno. A coisa mais importante desses 25 anos é o terremoto que no dia 1 de novembro de 1755 arrasou Lisboa. Foi realmente um sismo de extrema violência. A seguir ao sismo, um incêndio começou ali nos restauradores, varreu toda a cidade e o centro de Lisboa ficou reduzido a um montão de escombros fumegantes. Ele foi o único membro do governo que, perante a catástrofe, não fugiu de Lisboa. Permaneceu a trabalhar, atribui-se-lhe a frase célebre quando as pessoas aterradas diziam: então e agora? Ele dizia: agora enterram-se os mortos e cuida-se dos vivos. E esta Lisboa, tal como nós hoje a conhecemos, nasceu dos planos quase pessoais do Marquês de Pombal. De qualquer maneira, é uma cidade que reflete claramente a ideia que Pombal tinha do Estado. Casas todas da mesma altura. Nem sequer as igrejas podem ser mais altas. Linhas retas, ângulos retos. A cidade é geométrica, como o poder. O poder não tem curvas. É essa a filosofia de Pombal. Para impor essa filosofia, ele teve muitas vezes que usar de métodos brutais. É o caso da chacina da família Távora, que ele incriminou num atentado que realmente alguém fez contra o rei. Nunca ficou claro que os Távoras estivessem realmente metidos nisso, mas eles foram cruelmente executados num patíbulo armado em Belém. Ele mandou enforcar dezenas de pessoas, incluindo mulheres grávidas, para se mostrar que o povo também tinha que ser fiel ao rei. A ação de Pombal durou 27 anos, visto que, quando o rei morreu, em 1777, a rainha mandou-o julgar e
não o condenou, atendendo aos serviços que ele tinha prestado ao rei Dom José, mas deixou-o no seu exílio de Pombal. A nova rainha quis manter durante o seu reinado os rumos fundamentais da época pombalina: proteção ao comércio, à navegação e à cultura. Eu penso que um bom lugar para falar da época de Dona Maria I é este em que estou, que é os jardins do Paço Real de Queluz. Esta fachada que estão a ver foi posta assim, com este aspecto, precisamente para o casamento da rainha Dona Maria I. Todo esse tempo foi ensombrado pelas convulsões europeias que se seguiram à primeira Revolução Francesa. A Revolução é levada ao seu máximo com a execução do rei Luís XVI e da rainha Dona Maria Antonieta. O rumo que as coisas levavam em França mostravam que a monarquia tradicional e antiga corria risco. Por isso, a Áustria, a Inglaterra, a Prússia, a Rússia, a Espanha uniram-se todas em sucessivas coligações para derrubar o regime revolucionário da França. Portugal entrou na primeira coligação em 1794 e entramos como aliados dos espanhóis. É a chamada Guerra do Roussillon. Quando aquilo começou a correr mal, o governo espanhol faz as pazes com o governo francês e passa-se para o lado do governo revolucionário, e nós ficamos em guerra com um inimigo muito maior do que nós. A grande inimiga da França era a Inglaterra, e nós também não nos podíamos zangar com a Inglaterra, porque a Inglaterra era a verdadeira rainha dos mares, e nós nessa altura dependíamos economicamente da nossa ligação com o Brasil. Mas é claro, os franceses cada vez exigiram mais. Em 1806 decretaram o bloqueio continental. O bloqueio queria dizer isto: nenhum porto europeu aceitava nas suas águas navios ingleses. Portugal teve que aceitar, mas de facto os ingleses nunca cumpriram as regras do bloqueio e continuaram a usar os portos portugueses como se lhes pertencessem. Em 1807, a França exigiu mais. Exigiu que Portugal declarasse a guerra à Inglaterra, que apreendesse todos os bens ingleses existentes em Portugal e que metesse na cadeia todos os cidadãos ingleses que se encontrassem em território português. O nosso governo, mais uma vez, fingiu que sim, que ia fazer isso. É claro que não prendeu ninguém. Entretanto, o governo francês, onde nessa altura já pontificava uma grande figura de militar, o jovem general Napoleão Bonaparte, vendo que não era possível obter uma adesão forte de Portugal à sua causa, ordenou a invasão de Portugal. E no dia 29 de novembro do ano de 1807, entrou em Lisboa uma coluna de tropas francesas comandada pelo general Junot. Prevenida a tempo, a corte embarcou em navios portugueses, escoltada por naus inglesas, e dirigiu-se daqui ao Brasil. Rio de Janeiro foi durante 14 anos, desde 1808 a 1822, a verdadeira capital da monarquia portuguesa. Esse facto desencadeou um rápido e enorme desenvolvimento do Brasil. A rainha tinha enlouquecido e quem governava era o filho Dom João. O primeiro ato do príncipe regente é declarar os portos brasileiros abertos à navegação de todas as nações amigas de Portugal e do Brasil. É claro que era a Inglaterra. Mas, na verdade, essa medida significava, de facto,
a independência económica do Brasil. Em França, a política tinha evoluído muito, porque daquela república revolucionária e sangrenta tinha-se passado a um diretório, porque na base da revolução estava a classe média, a alta classe média. Cria paz, cria ordem para fazer negócios. E é isso que exprime o diretório. Do diretório passa-se ao consulado, o consulado é já uma forma de ditadura pessoal, onde se impõe Napoleão Bonaparte. É Bonaparte quem tem um plano de reforma da Europa, sob a forma de uma grande monarquia de família. Dentro dessa ideia, ele nomeia o irmão José rei de Espanha. Esse facto provoca um levantamento brutal de toda a população espanhola. A data é o 2 de maio. Não há espanhol que não saiba de cor essa data, porque é o título de um famoso quadro de Goya, em que se vêem os militares franceses a fuzilar os populares que nas ruas de Madrid andaram a assaltar soldados franceses. Os franceses são acusados e o governo inglês julgou que estava uma boa oportunidade para desembarcar as suas tropas na península, entrar em França e poder bater-se com Napoleão. Portanto, prepara um bom exército, 8.800 homens, sob as ordens de um general muito prestigioso, o Wellesley, e pretende desembarcá-los na Corunha. Mas é curioso, os espanhóis disseram: não precisamos aqui da ajuda inglesa para nada. E eles tiveram que reembarcar e vieram até a Figueira da Foz, naquela região de Lavos. E aí, entre os dias 1 e 5 de agosto de 1808, desembarcaram no território português. O general Junot, que era o comandante da ocupação francesa, acorreu para tentar impedir o desembarque e a penetração dos ingleses, mas é batido em dois combates violentos, o da Rouliça e o do Vimeiro, e por isso ele tem que recolher a Lisboa e negocia à pressa uma convenção em Sintra. O Junot entregava Lisboa, os ingleses metiam o exército francês nos próprios navios britânicos e repatriavam-nos com todo o saque que os franceses tinham feito por toda a parte onde tinham passado. Houve um grande protesto, mas a verdade é que os portugueses não tinham tido intervenção nenhuma na guerra contra a França. Por isso, não foram chamados a tomar parte nas negociações da Convenção de Sintra. Napoleão decide então uma segunda invasão de Portugal. Era comandada pelo general Soult e entrou pela fronteira do norte. Bom, ao contrário do que aconteceu com a primeira invasão, que entrou pacificamente em Portugal, a segunda já encontrou uma enorme resistência popular. O povo das aldeias, mal armado, esperava os franceses, sobretudo nas passagens dos rios. E o general Soult teve dificuldade em entrar no porto. Conseguiu entrar. Por sinal que essa entrada ficou marcada por uma tragédia. A multidão, espavorida, fugia por uma ponte de barcas. A ponte rompeu-se, ou alguém a interrompeu, e a multidão ia caindo. Isso provocou um número de vítimas enorme. Os ingleses, que estavam instalados em Lisboa, já agora acompanhados por tropas portuguesas, avançam para o norte e o general Soult não tinha forças para aguentar o ataque da força anglo-lusa e retirou. Foi novamente para a Galiza. Passado cerca de um ano, em 1810, Napoleão decide uma terceira invasão. É a invasão comandada pelo Marechal Massena. Dirige-se até à região de Coimbra, onde trava um combate muito violento com as tropas anglo-lusas. É a Batalha do Bussaco.
os franceses não conseguiram romper as linhas anglolusas, mas conseguiram contorná-las e dirigiram-se para Lisboa. Mas, entretanto, o Estado-Maior inglês tinha ordenado a construção de umas fortificações, as chamadas linhas de Torres Vedras. Era uma tripla linha de fortificações, muito habilmente dispostas, todas guarnecidas com artilharia. Os franceses nunca atacaram frontalmente as linhas, mas estiveram ali até à primavera de 1811 e nessa altura retiraram, mas foram sendo perseguidos pelo exército inglês e português. Essa guerra de Napoleão na Península Ibérica foi fatal para os seus projetos de uma Europa napoleónica, porque as tropas francesas sofreram um grande desgaste aqui, enquanto tinham que se bater aqui e também na frente leste. Em 1814, a sexta coligação, que era formada pela Inglaterra, pela Áustria, pela Rússia e pela Prússia, conseguiu derrotar completamente Napoleão e chega à entrada em Paris. O imperador é então forçado a assinar a sua abdicação e é levado pelos ingleses para a Ilha de Elba. Em Portugal, a guerra causou grandes estragos. Os escritores que se ocuparam do assunto fazem este balanço. Cerca de 5 mil mortos, 8.700 feridos graves, 6.500 prisioneiros ou desaparecidos, mas, sobretudo, é toda a nossa indústria que fica liquidada. É a corte, o rei. No Brasil, aqui quem governam são os oficiais ingleses, e tudo isso cria um enorme mal-estar entre a população portuguesa. Depois da queda de Napoleão, diplomatas e estadistas das nações vencedoras reuniram-se em Viena da Áustria. É a famosa Conferência de Viena de 1814. É na Conferência de Viena que se estabelece o Reino Unido de Portugal-Brasil. Brasil e Portugal passam a ser uma só nação. Com a Revolução Francesa, tinha-se dado uma espécie de laicização da cultura. Quem é soberano é o povo. Mas o povo são milhões de pessoas. Não podem exercer diretamente o poder. A soberania que está no povo é delegada ou deputada em certos representantes. O governo tem que executar e pôr em prática as leis feitas pelos deputados, e há um terceiro poder, que é o judicial. Esta teoria dos três poderes são ideias que chegaram até aos dias de hoje e que ainda hoje estão na base das democracias modernas. É claro que cai Napoleão, mas as ideias continuam a expandir-se por toda a Europa. Começa a criar-se um desejo de que também em Portugal haja um Estado de tipo moderno. Para isso é necessária uma Constituição. A Constituição é a lei fundamental onde se diz como é que deve ser organizado o Estado. Essas ideias são subjugadas, claro, pelo poder instalado, mas em 1817 há uma primeira tentativa que parte dos militares de Lisboa, mas há um deles que trai o movimento. Os conspiradores são presos e foram todos eles enforcados no Campo de Santana, que por isso ainda se chama Campo dos Mártires da Pátria. De certo modo ligado à conspiração estava um militar de grande prestígio, Gomes Freire de Andrade. Era um general português que se tinha batido em França, do lado de Napoleão, é certo. Era grão-mestre da maçonaria portuguesa e esse foi enforcado na Torre de São Julião de Barra. Essa repressão bastante brutal da conspiração de 1817
é claro que veio intensificar ainda mais o espírito de revolta. Foi aqui na cidade do Porto que um grupo de intelectuais, os intelectuais do Sinédrio, resolveram fazer uma revolução liberal. Essa revolução eclodiu na manhã do dia 24 de agosto de 1820. Na proclamação da revolta dizia-se: vamos convocar cortes para fazer uma constituição cuja falta é a origem de todos os nossos males. A revolta triunfou no Porto, pouco depois teve a adesão de Lisboa e todo o país aderiu ao movimento e assim foram eleitas as cortes para fazer a Constituição de 1822. As cortes constituintes foram convocadas, reuniram-se em Lisboa, aqui neste Palácio das Necessidades. Estou-lhes a falar num ponto do palácio que fazia parte exatamente da sala onde estiveram reunidos os deputados das constituintes de 1820. E a primeira preocupação é realmente o problema do rei. O rei está no Brasil e as cortes não admitem que o rei esteja no Brasil. Portanto, intimam-no a regressar a Portugal. O rei Dom João VI aceitou a intimação. Embarcou, mas antes disso designou o filho mais velho, Dom Pedro, como regente do Brasil. As cortes aqui entendiam que o rei não podia designar regentes e, portanto, destituíram-no e exigiram que também o príncipe Dom Pedro regressasse a Portugal. A forma como os assuntos do Brasil foram tratados aqui nestas cortes revela um completo desconhecimento da realidade brasileira. Perante a ordem de voltar a Portugal, o príncipe Dom Pedro, regente do Brasil, não aceitou. E no dia 7 de setembro de 1822, quando ia de Santos para São Paulo, no lugar de Ipiranga, fez a famosa proclamação: camaradas, as cortes de Lisboa querem escravizar o Brasil. Cumpre, portanto, declarar já a sua independência. Estamos definitivamente separados de Portugal. Independência ou morte, seja a nossa divisa. Este movimento tinha o apoio de todos os setores políticos do Brasil, tinha também o apoio discreto da diplomacia inglesa e Portugal nada pôde fazer para obstar à imediata independência do Brasil. Em maio de 1823, logo no primeiro ano de vigência da nova Constituição, há em Lisboa uma revolta militar. Ficou conhecida pelo nome de Vila Francada, porque o projeto era levar os regimentos da guarnição de Lisboa a saírem da capital, irem se concentrar em Vila Franca de Xira, e realmente em Lisboa ficou só o Parlamento, que realmente se viu impedido de funcionar. O rei suspendeu a Constituição, dizendo que a maioria do povo realmente não queria a Constituição e tentou manter um governo prudente, o que não era nada fácil. De um lado, havia a população das aldeias, havia o clero, havia muitos comerciantes que estavam realmente desiludidos com a independência do Brasil. Havia os grandes proprietários, havia a alta nobreza, toda essa gente entendia que a Constituição era um mal e que era preciso regressar à monarquia absoluta. Mas também havia as camadas intelectualmente mais evoluídas, uma grande maioria de estudantes da universidade, uma parte pequena do clero, um grande número de oficiais do exército, que já estava nessa altura muito doutrinado pela maçonaria,
E toda essa gente entendia que a história nunca anda para trás. Era fatal que Portugal entrasse na via das nações modernas com a Constituição. Dom João VI, discretamente, tentava fazer uma política que contentasse a gregos e a troianos. É isso que provoca uma segunda revolta. A revolta da Abrilada, chama-se-lhe Abrilada, porque foi no dia 30 de abril de 1824. Agora é o Infante Dom Miguel que reúne na Praça do Rocio todos os regimentos da guarnição de Lisboa, vai à casa dos ministros do rei, prende-os, e exige abertamente uma mudança de política mais clara. Quem salvou a situação foi o corpo diplomático. Eu estou-lhes a falar agora no Palácio da Bemposta. Vem aqui o corpo diplomático, entram forçando as guardas, levam o rei para uma grande nau inglesa que estava fundeada no Tejo, e é desse navio, agora já com a proteção dos ingleses, que o rei chama a bordo o infante rebelde, Dom Miguel, e lhe dá ordem para sair do país. O infante, sem forças, teve que cumprir a ordem real e exilou-se em Viena da Áustria, onde ficou até 1826, que é a data da morte do rei Dom João VI. O rei deixa dois filhos varões, Dom Pedro e Dom Miguel. Dom Pedro é o primogênito que deve suceder a seu pai. Mas Dom Pedro não iria trocar o seu trono imperial brasileiro, onde estava com todo o poder, e mesmo que ele quisesse fazer isso, não poderia, porque os brasileiros não consentiriam que o seu imperador fosse outra vez rei de Portugal, porque isso podia representar um perigo para a sua independência. Pouco antes de morrer, Dom João VI assina um decreto nomeando uma junta de regência, que é presidida pela infanta Dona Isabel Maria e que é constituída por políticos muito moderados. A junta de regência o que faz é mandar uma delegação ao Brasil para pedir a Dom Pedro que esclareça a situação. E Dom Pedro julga encontrar uma solução que vai agradar a todos. E para isso estabelece o seguinte: o irmão Dom Miguel deve casar com a filha dele, Dom Pedro, a princesa Dona Maria da Glória, que nessa altura tem apenas 7 anos de idade. Depois de jurar os esponsais, deve voltar a Lisboa, passar a exercer a regência do reino durante a minoridade da rainha, e além disso, deve jurar cumprir a Carta Constitucional. A grande diferença entre a Constituição, que sai do povo e é imposta ao rei, e a Carta Constitucional, que é otorgada pelo rei e concedida ao povo, está exatamente no papel do rei, que é o verdadeiro soberano, embora mantenha uma Câmara de Deputados e uma Câmara de Pares. Dom Miguel, em Viena, recebe essas notícias, celebra os tais esponsais, jura a carta e todos confiam em que a paz vai reinar em Portugal. Mas aqui a rainha Dona Carlota Joaquina também não tinha perdido o tempo, era ela quem estava à frente dos elementos que pretendiam manter o estatuto de monarquia absoluta. Portanto, quando Dom Miguel chega, ele é recebido com grandes manifestações populares e com o pedido de que se faça aclamar já rei, mas rei absoluto. Ele aceitou isso e no dia 18 de julho de 1828 foi aclamado rei de Portugal.
A partir desse momento, o nosso país vê-se numa triste situação. É que tem dois monarcas. De um lado é Dom Miguel, que está a reinar, de facto, no território português. Do outro lado é a jovem rainha, Dona Maria II, ainda apenas na infância, e que andava lá nos seus exílios por França, pela Inglaterra. Quando se soube em Coimbra que Dom Miguel era rei absoluto, a universidade resolveu mandar uma deputação a Lisboa para felicitar o rei. Podem calcular a indignação que isso causou nos estudantes liberais. Então um grupo de estudantes resolveu não deixar que os lentes chegassem a Lisboa. Assaltou-os num pinhal em Condeixa, matou dois, feriu quatro. Os rapazes foram todos apanhados e foram enforcados em Lisboa. Tanto a natureza do crime, alunos que matam os seus mestres, como a ferocidade da repressão, causaram uma imensa emoção do país. É também nesse clima de consternação que se dá uma grande revolta militar. Os oficiais, em grande número, mais cultos, já eram liberais. E os quartéis de toda a parte, quase todos eles, tomaram posição contra Dom Miguel. Eu estou a falar-vos aqui exatamente num quartel desse tempo. É o Forte de São João Batista, em Vila do Conde, que era uma unidade militar muito importante no século XIX. É uma das muitas que tomaram voz pela Rainha Dona Maria. A volta, durante várias semanas, esteve hesitante, a maior parte parece que estava pela Rainha, mas de facto a cabeça da revolta, que estava no Porto, não foi capaz de decidir com coragem a situação. Lisboa manda avançar tropas sobre a cidade do Porto e os dirigentes do movimento portuense fugiram. Essa fuga também ficou famosa. Deram-lhe o nome de a Belfastada. Belfastada é uma palavra que vem do nome de um vapor inglês que estava no Douro, o vapor Belfast, onde toda aquela gente se mete e fogem todos para a Inglaterra. Lá se reuniram, conseguiram manter uma grande fé nas suas ideias políticas, depois foram-se agrupando nos Açores, a cidade de Angra, que tinha sempre permanecido fiel ao liberalismo. E, entretanto, aqui em Portugal, o regime miguelista entrava pelo caminho do terror. Entretanto, também no Brasil, as coisas não corriam bem. Dom Pedro incompatibilizou-se com o seu próprio governo, resolve abdicar no filho, Dom Pedro II, vem para a Europa apenas com o título de Duque de Bragança e com o pretexto de vir defender os interesses da filha Dona Maria ao trono de Portugal. Passa também por Inglaterra, consegue apoios mais ou menos encapotados, mas deram-lhe armamento, houve voluntários estrangeiros, conseguiu comprar alguns navios e é em Angra que ele organiza a expedição que no dia 8 de julho de 1832 vem desembarcar no Mindelo. Não foi exatamente no Mindelo, foi aqui, em todo caso ficou conhecido como o desembarque do Mindelo. É uma expedição de 7.500 soldados, são os bravos do Mindelo. E poucos anos depois, em 1840, erigiram aquele monumento que tem escrito o discurso que o Duque de Bragança, o ex-imperador do Brasil, dirigiu às suas tropas aqui ao largo, ainda antes de desembarcar. Soldados, a empresa é toda de glória, a causa é justa, a vitória é certa.
Dali marchou para a cidade do Porto, onde entrou sem encontrar qualquer oposição. Mas Dom Pedro esperava uma recepção entusiástica, não só no Porto, mas em todo o país. Pensava que o povo português estava subjugado por um poder tirânico e cruel e que, portanto, ia aclamá-lo como um libertador. Bom, e essa previsão não se confirmou. Pelo contrário, as camadas populares, que em grande parte estavam ainda sob a influência da Igreja e do clero, mostravam-se bastante reticentes, bastante receosas dos liberais, porque viam na Revolução uma ameaça, como então se dizia, ao trono e ao altar. Dom Pedro e o exército liberal viram-se, portanto, cercados dentro da cidade do Porto durante cerca de um ano. O que estamos a ver agora é um desenho feito por um oficial miguelista que nos mostra um grande canhão do exército de Dom Miguel a fazer fogo sobre a cidade do Porto. A certa altura vem uma epidemia de cólera morbus que fez centenas de vítimas e a desproporção das forças era realmente enorme. O exército de Dom Miguel era de perto de 80 mil homens, ao passo que o exército liberal não tinha mais de 7 mil combatentes. No verão de 1833, a derrota dos liberais parecia iminente. O comando liberal, para aliviar a enorme pressão que estava a ser feita sobre o Porto, resolveu embarcar algumas tropas para as ir desembarcar no sul do país e, dessa forma, atrair lá uma parte do exército miguelista que estava a atacar o Porto. Sai uma pequena expedição por mar, vai desembarcar no Algarve, no sítio de Cacela Velha. Aqui em Lisboa, quando se soube que os liberais tinham desembarcado do Algarve, mandaram a esquadra para os atacar, mas a esquadra miguelista foi completamente vencida e destruída, e a partir daí as tropas desembarcadas no Algarve iniciaram uma caminhada sobre Lisboa. Não havia guarnição nenhuma, nem no Algarve, nem no Alentejo. Vêm rapidamente, no mês, chegaram ali a Cacilhas. É em Cacilhas que se opõe a primeira resistência, primeira e última, porque as tropas miguelistas que tentaram deter os liberais foram completamente derrotadas. Os barcos liberais atravessa o Tejo e no dia 24 de julho de 1833 vem desembarcar aqui, mas o ponto do desembarque está marcado pela estátua ao Duque da Terceira, que era o oficial-general que comandava realmente essa expedição. Também a avenida que começa aqui chama-se Avenida 24 de Julho. O facto dos liberais agora terem a capital do país na sua mão veio abrir-lhes possibilidades inteiramente novas. Os miguelistas ainda tentam defender-se durante algum tempo, mas em 26 de maio de 1834, os generais miguelistas são obrigados a assinar a Convenção de Évora Monte. Dom Miguel aceita sair de Portugal e nunca mais voltar. É curioso que no mesmo dia, 27 de maio de 1834, Dom Pedro e Dom Miguel foram apedrejados pelo povo português. Dom Miguel era o vencido e, quando estava a embarcar em Sines, no escaler que o levava depois para um navio inglês, a multidão enfurecida deitava pedras que não o atingiram, porque um esquadrão de cavalaria liberal mantinha o povo à distância e, portanto, ele não pôde ser atingido. O irmão Dom Pedro, Duque de Bragança, que tinha sido por um instante Dom Pedro IV, rei de Portugal, e por alguns anos Pedro I, imperador do Brasil, nesse mesmo dia, para festejar a vitória, foi ao Teatro São Carlos.
e quando assomou no camarote real, no público, começou a apedrejá-lo com patacas. Era uma moeda de bronze bastante forte. O Dom Pedro mostrou um grande sangue frio, fingiu que não viu nenhum desacato e deu ordem para começar a ópera e manteve-se assim serenamente até ao fim. Mas quando saía do teatro, a multidão tinha-se apinhado no largo diante de São Carlos e arrancaram as pedras da calçada e estilhaçaram os vidros da carruagem. Os burgueses de sobrecasaca que enchiam a plateia de São Carlos não compreendiam que Dom Pedro tivesse sido tão generoso para com seu irmão Miguel. Entendiam que o devia prender e enforcar, como aliás o Dom Miguel tinha mandado enforcar tanta gente. Nessa noite, desgostoso, Dom Pedro regressa numa carruagem a Caluz, deitou-se e teve a sua primeira hemoptise. Hemoptise é uma golfada de sangue pela boca. Durante os trabalhos violentos da Guerra Civil, ele tinha sido atingido por uma tuberculose pulmonar que não tinha curado. Nem então a medicina tinha maneira de curar. Este é o quarto Dom Quixote. É realmente uma das visões mais bonitas da nossa arquitetura do século XVIII. Representa cenas da história do Dom Quixote, do Cervantes. E foi aqui que Dom Pedro, Duque de Bragança, que conquistou as instituições liberais para Portugal, terminou os seus dias. Quando ele morreu, a filha, a tal Dona Maria da Glória, de quem já lhes falei, era uma criança, mas casaram-na com um príncipe alemão, e quem tinha o governo nesses anos muito difíceis era o Duque de Palmela. Era um liberal inteligente, ponderado, um grande estadista. Foi nesse ambiente inquieto que se deu a revolução dos dias 9 e 10 de setembro de 1836. A chamada Revolução de Setembro. Tudo se limitou a isto. Fizeram-se eleições no Porto. Ganharam os deputados da oposição ao governo e uma boa parte do povo de Lisboa correu ao terreiro de passo para festejar os deputados. Claro que o governo não gostou, porque aclamar deputados da oposição era o mesmo que manifestar-se contra o governo. E então mandou tropas para impedir que a manifestação se realizasse. Mas as tropas, o que fizeram, foi confraternizar com o povo. Claro que, perante isto, o governo teve de cair e a rainha teve que chamar os chefes do movimento e substituir a Carta Constitucional de 1828, a carta outorgada por Dom Pedro, pela Carta Democrática de 1822. A rainha teve que ir ao Palácio das Cortes e jurou que cumpriria a Constituição e punha de parte a Carta. É claro que os políticos mais conhecedores e realistas, sobretudo Passos Manuel, sabiam perfeitamente que a Constituição de 22 era muito radical, entregava praticamente o governo ao Parlamento, qualquer pequeno assunto para ser resolvido implicava imensas discussões e suspenderam a Carta Constitucional, mas também suspenderam a Constituição de 22 e disseram que entravam num regime transitório, portanto numa ditadura, até prepararem uma outra Constituição. Os políticos mais conservadores não perderam tempo e, com o apoio dos ingleses e também com o apoio dos belgas, resolveram dar um contragolpe. A Inglaterra mandou uns navios de guerra que ficaram no Tejo para proteger o palácio. A rainha chamou o governo e disse-lhes: pronto, agora está suspensa a vossa revolução e volta a entrar em pleno vigor a Carta Constitucional.
mas os revolucionários, que tinham realmente o apoio do povo, juntaram milhares e milhares de pessoas, marcharam sobre Belém e aqui a rainha, sem tropas para se defender, foi obrigada a desistir do seu contragolpe. É isso que se chama a Belenzada, que se passa ainda no ano de 36 e que marca o triunfo das forças populares do lado mais democrático da Revolução Liberal. Depois de falhada a tentativa da Belenzada, entrou-se num período de rápidos progressos materiais e de progressos também na cultura. O governo fez medidas de proteção ao ensino primário e criou muitas escolas. É nessa altura que são fundados os primeiros liceus portugueses. É fundada a Academia de Belas Artes no Porto, a Escola do Exército em Lisboa e, em especial, a Escola Politécnica de Lisboa, que veio instalar-se no mesmo edifício onde o Marquês de Pombal tinha instalado o Colégio dos Nobres. Já o Pombal utilizou o edifício que tinha sido construído pelos jesuítas para o noviciado da Cotovia. O homem que está à frente de toda essa política de grandes melhoramentos é Passos Manuel, que é realmente um homem lúcido, mas que abandona o governo. Ele preparou o texto de um decreto para o Parlamento em que criava o lugar de subsecretário de Estado, porque entendia que os ministros tinham muito que fazer e tinham que ser coadjuvados por subsecretários de Estado. O Parlamento entendeu que era despesa a mais e reprovou o decreto. Então, o Passos Manuel, o nome dele era Manuel da Silva Passos, abandonou o governo. A situação política continuava muito crispada. O Marechal Saldanha e o Marechal Duque da Terceira, à frente da maioria do exército, tentam apoderar-se de Lisboa. Mas o governo dispunha de tropas e até dos batalhões populares, fez-lhes frente e vieram a travar uma batalha sangrenta, e morreu muita gente no chão da feira, perto da Vila da Batalha. Foram derrotados e abandonaram o país. Entretanto, em Lisboa, tinham já concluído a nova Constituição de 1838. Tentava estabelecer realmente harmonia entre as várias tendências políticas do país, mas pouco tempo durou, porque entretanto Costa Cabral, o Ministro da Justiça, no Porto, proclama solenemente em vigor a Carta Constitucional. É claro, é um golpe de Estado que deixou perplexas as forças de Lisboa, mas poucos dias depois Lisboa adere e assim se regressa ao cartismo, depois do breve intervalo aberto pela Revolução de Setembro. Costa Cabral foi um dos políticos portugueses mais polémicos do século XIX. Começou realmente a sua vida política como chefe dos arsenalistas. Os arsenalistas eram trabalhadores do arsenal de Lisboa e que se tinham organizado numa espécie de milícia que dispunha até de baterias de artilharia. Os arsenalistas chegam a ser realmente uma preocupação para o governo e ele entra no governo como Ministro da Justiça para esmagar os arsenalistas. Em março de 1838, as tropas do governo conseguiram atrair o batalhão dos arsenalistas ao Rocio, rodearam-no de forças de todos os lados e ali metralharam-nos. Houve muitas vítimas e desde então os arsenalistas dissolveram-se. Mas a verdade é que essa viragem súbita da ponta extrema esquerda do espectro político português para a extrema direita do cartismo mais intransigente valeu-lhe muitas inimizades.
há centenas e centenas de caricaturas em que lhe chamam tudo, a começar por ladrão. Prestou grandes serviços ao país e a ele próprio. Eu estou-lhes a dizer isso aqui, num pedaço do claustro do Convento de Cristo em Tomar, que ele comprou. Depois, dentro da severidade do claustro, instalou uma confortável residência burguesa e esteve na posse da família até que, em 1939, isto foi a leilão, ia ser arrematado aqui por um proprietário, um menos judinho, uma bagatela. E quando ia a terminar o leilão com a terceira martelada, um sujeito que estava ao fundo da sala, vestido de preto, que ninguém sabia quem era, mas que o ministro das Finanças tinha mandado ao leilão, antes da terceira martelada disse: alto, opto por parte do Estado. Desde então, este monumento nacional é outra vez nacional. Algumas das leis de Costa Cabral, como a lei que mandava elaborar as matrizes do registro predial, outra lei que proibia o enterramento dos cadáveres dentro das igrejas. Claro que esse enterramento era uma fonte de doenças. Bom, mas essas leis provocaram nas regiões, enfim, menos desenvolvidas do país um grande descontentamento popular. Estou na Póvoa do Lanhoso, diante da estátua da Maria da Fonte. Bom, eu acho que Maria da Fonte era apenas uma expressão que nasceu para explicar, para designar a mulher do povo. A mulher que ia à fonte, e à fonte com a vida à cabeça, era a simples filha do povo. Bom, porque realmente foram essas mulheres, mulheres que não tinham nem partido, nem política, nem nada, que desencadearam aqui, nesta freguesia da Póvoa do Lanhoso, em 1846, uma revolta. Tinha vindo a lei que não deixava enterrar as pessoas dentro da igreja, mas um grupo de mulheres corajosas disseram: qual história? Então vamos enterrá-la aí no campo, num buraco, assim enterram-se os cães. Não, vamos. Abriram violentamente as portas da igreja e, contra a vontade das autoridades e até do padre, fizeram o enterramento lá dentro. Rapidamente, essa atitude de revolta alarga e, por todo o Minho, começam grupos de mulheres a não deixar fazer os enterros nos cemitérios e a obrigar a enterrar dentro da igreja. Começam a assaltar as conservatórias do registro civil, porque diziam que aquele registro que eles estavam a fazer, propriedade a propriedade, tem tantas oliveiras, tem tantos pés de vinho, aquilo era para vender o país aos ingleses. É todo o país, ao norte do Tejo, que se levanta numa revolta imensa. Por detrás do descontentamento do povo ingênuo estavam os partidos que aproveitaram aquele levantamento popular para derrubar o governo. Uma das cantigas que se cantavam nessa altura era: olha, a Maria da Fonte não é mulher como as mais, traz pistolas à cintura para matar os cabrais. Esse ódio aos cabrais vinha dos setembristas, mas foi indispensável mandar embora os cabrais. A verdade é que a rainha demitiu o governo, mas 2 ou 3 meses depois voltou a chamar o mesmo pessoal político. É esse regresso do pessoal demitido em consequência da Revolução da Maria da Fonte, chamou-se a emboscada. A emboscada, porque a verdade é esta: a rainha tinha prometido mandar embora os cabrais e afinal não fez. E a emboscada provocou uma indignação enorme. É a revolta da patuleia. Esta palavra patuleia tem originado umas certas especulações, há até aí
livros onde se diz que patuleia vem de pata ao léu. Isto é um disparate completo, porque nessa altura toda a gente andava com os pés descalços. Toda a gente do povo, naturalmente. O povo andava com o pé descalço. Portanto, patuleia é um espanholismo. A palavra aparece em Espanha, na mesma altura, já do século XIX, e patuleia quer dizer tropa indisciplinada. A verdade é que a patuleia ia ganhando a guerra. A guerra durou quase um ano, desde outubro de 1846 até junho de 1847. Durante todo esse tempo, os portugueses mataram-se uns aos outros. Quando as tropas da patuleia estavam prestes a apoderar-se de Lisboa, intervêm as grandes potências da Europa, da Quádrupa Aliança. Quádrupa Aliança é um nome muito solene para designar um acordo que existiu entre a Inglaterra, a França, a Espanha e Portugal. Estes quatro países puseram-se de acordo e obrigaram os adversários a fazer as pazes. Eles reuniram-se num edifício nos arredores do Porto, que é num lugar do Gramido, fica perto do Rio Douro, e ali se assinou a Convenção do Gramido. Em junho de 1847, punha assim termo a uma guerra civil com o qual ninguém teve nada a ganhar. Esse período de revoltas e contra-revoltas, de constantes choques políticos e lutas fratricidas entre os portugueses, só tem o seu ponto final com a regeneração. Uma revolta militar que ocorreu no ano de 1851. A revolta, chefiada pelo Marechal Saldanha, teve a sua origem aqui no Porto, mas todo o país rapidamente aderiu. Ao governo competia liquidar a revolta, mas o general em chefe das Forças Armadas, o próprio marido da rainha, o rei Dom Fernando de Saxe-Coburgo-Gotha, põe-se à frente do exército e vem a caminho do Porto, mas tão lentamente, parando em cada sítio, inclusivamente quando encontrava tropas que se dirigiam para o Porto para alinhar na revolta, dizia com toda a gentileza: fazem favor de passar, fazem favor de passar. Bom, é claro que tudo indica que o próprio rei Dom Fernando estava metido nessa conspiração, à qual não foi alheio um homem muito inteligente, que era Alexandre de Colano. Deram-lhe o nome de regeneração a essa revolução, porque a ideia de regenerar, quer dizer, voltar a uma pureza primitiva, é uma aspiração que houve sempre em Portugal. Chamou-se regeneração à Revolução de 1820, chamou-se regeneração à usurpação de 1828, chamou-se regeneração ao triunfo liberal, chama-se regeneração agora, esta revolta de 51, vai-se chamar sempre regeneração a toda a transformação política. O que significa, todas elas pretendem que estão a voltar a um passado, mas a um passado limpo de todos os seus maus, de todos os seus vícios. Logo no ano seguinte, em 1852, foi decretado um ato adicional à Carta Constitucional, que veio atenuar muito as discordâncias que havia entre cartistas e setembristas.